Rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? E rapaziada, eu tô até meio sem jeito, cara, pra falar isso com vocês, porque o que vocês fizeram ontem foi brincadeira. O que vocês fizeram na sexta-feira foi sacanagem. Vamos ser sinceros aqui? Foi inacreditável. 22 mil pessoas, cara. Numa sexta-feira. Sexta-feira é dia de namorado ficar com namorada, dia de família ficar junto. 22 mil pessoas me assistiram. Vocês querem que eu fique como da cabeça, cara? Pô, não tô preparado pra essa emoção toda, não. Fazendo até um desabafo mesmo. Não tô preparado pra essa emoção, não, cara. Pô, é muito doido pensar nisso. Sabe? Quando eu comecei, botei a primeira câmerazinha ali, mais ou menos ali no quarto, e falei, porra, agora eu vou criar um canal no YouTube. Cara, de verdade. A gente tá chegando a 1,5 milhão de visualizações. Pô, 22 mil visualizações num dia, isso é muito doido, cara. E até um desabafo mesmo, até um gás, cara. Porque falando pra vocês, a gente que é produtor de conteúdo, a gente depende muito dos acontecimentos, né? E, cara, tá acontecendo absolutamente tudo menos nada no Atlético, né? Não tem jogo, não tem contratação, não tem nada. Eu sei que vocês estão numa ânsia de vir novidades e tudo mais, chegar jogador. Cara, mas não tem, a gente fica agoniado, a gente quer trazer novidades. Atrapalha muito nossa produção. Mas um dia como ontem, um dia que eu recebi tanto carinho, recebi tanto reconhecimento do meu trabalho, eu só posso agradecer vocês e fazer um convite. Continuem acompanhando o canal Três Pontos. A gente sabe que nesse momento de pandemia, os produtores de conteúdo têm uma importância social. Então pode ter certeza que aqui vai se produzir muito conteúdo sempre. É o terceiro vídeo do dia num sábado que não tem jogo, não tem nada. Cedinho a gente falou dos jogadores que podem se sobressair nessa campanha sul-americana, podem dar algo a mais, podem realmente se destacar. E também a gente falou ali na hora do almoço sobre os fatos que o Atlético pode se apegar para realmente pensar. Cara, a gente pode brigar alto, a gente pode brigar lá em cima. Então, não vou fazer live hoje, mas tem conteúdo suficiente. Acho que vocês podem consumir bastante Atlético, consumir bastante Três Pontos. Óbvio, não tô me comparando com o jogo, mas trazer isso pra vocês é algo que me anima no momento que não tem Atlético. Eu sei que tem muita gente que sente falta, então só posso agradecer por vocês estarem nessa comigo, me acompanhando, me apoiando. Vários ajudam financeiramente, essa ajuda financeira é muito importante, vocês não têm noção. Mas quem não pode colaborar, deixa o like também, que ajuda muito. Mas vamos falar de algo que... Cara, a gente só fez vídeo positivo por enquanto hoje, né? A gente só fez vídeo alto astral. Ah, fatos que o Atlético pode se apegar pra ser campeão. Jogadores que vão se sobressair na campanha. Cara, mas Sul-Americana é difícil, velho. Sul-Americana não é... Porra. Então a gente precisa alertar algumas situações. E por isso eu vim trazer três fatos que o Atlético vai precisar ficar muito ligado, principalmente nessa fase de grupo, porque é uma situação mais complicada, né, rapaziada? É uma situação mais complicada. Só passa um por grupo, um. Então, cara, o Atlético precisa ficar de olho aberto. Sem sacanagem, o Atlético precisa ficar de olho muito aberto, porque se a gente for parar pra pensar, nas últimas duas Libertadores, a gente passou em segundo do grupo. Então essa história de ficar em primeiro do grupo não é algo tão fácil, não. Qualquer deslize, pimba. Mas vamos lá. Número 3. Primeiro argumento. O que o Atlético precisa ficar ligado para não sofrer e acabar eliminado na Sul-Americana? Cara, a gente vai precisar ficar ligado com as retrancas. Ah, mas vai precisar ficar ligado com as retrancas. Cara, o Atlético em 2020 já sentiu muita dificuldade na hora de ser o time propositivo, sabe? Na hora de ser o time que toma as ações da partida, o time mais ofensivo, o time que fica mais com a bola. Então é uma preocupação que eu tenho. Será que o Atlético, mesmo fazendo boas partidas na reta final do campeonato, sendo mais propositivo, tentando mudar esse contexto muito de uma situação específica, tá ligado? E o Atlético jogou bem várias partidas. Jogou bem contra o Corinthians, jogou bem contra o Grêmio, jogou bem contra o Sport. Muito bem no primeiro tempo contra o Sport, jogou bem contra o Internacional, sabe? Mas a gente tem que entender que o Atlético é o time que sobressai ali no grupo. Não é o meu lugar, o time do grupo. É o Atlético, pô. Então a gente precisa levar em consideração que quando os times forem enfrentar o Atlético vai precisar propor o jogo. O Atlético vai precisar ir pra cima. O Atlético vai precisar tomar rédea da situação. Pô, tem um título
de Sul-Americana no grupo. Eu espero que só tenha um, né? Vai que eu tô falando uma besteira. Mas tem um título de Sul-Americana no grupo. E esse título é do Atlético, pô. Então não dá pra gente achar que a gente vai pegar uma defesa escancarada, cheia de espaço, porque não vai. Então vai testar essa produção ofensiva do Atlético, vai testar as ideias do Antônio Oliveira. Então acho que é um ponto pra gente ficar muito ligado, que é a retranca. Então é o terceiro ponto que eu trago aqui, né? Obviamente a gente ainda vai falar de mais dois. E o número 2, você sabe o que que é? É o famoso contexto, cara. Eu falo muito sobre contexto aqui no canal porque eu acho que é algo que precisa ser trazido mais para as discussões. Mas o que é o contexto de uma partida? A gente ainda vai falar sobre as viagens, ainda a gente ainda vai falar sobre deslocamento, mas eu acho que um contexto de um time que está retrancado, e provavelmente os times vão estar, por exemplo, eu dei uma estudadinha no meu lugar, vi que os caras jogam com linha de 5, cara. Os caras se defendem no 5-4-1. Então você vai ter uma situação de, pô, enfrentar o time retrancado no estádio que não é o seu, num gramado que não é tão bom quanto você está acostumado a jogar em um país diferente, com jogadores que, pô, querem fazer de tudo para ganhar de você. Então começa a pensar assim, cara, o contexto é muito desfavorável. Não é desfavorável pro Atlético, é desfavorável quase para a prática do futebol. Então acho que a gente precisa ficar ligado e muito atento no que a gente vai encontrar, sabe? Porque, beleza, o Atlético tem um estádio moderno, vai oferecer do bom e do melhor para os metropolitanos. Mas como é que vai ser jogar na Venezuela? Sabe? Como é que vai estar o gramado na Venezuela? Como é que vai ser a arbitragem desses jogos? Porque, pô, o Campeonato Paranaense, cara, vai ser quase um treinamento para essa questão de campos ruins, de times fechados, de retranca, de, porra, contexto que não favorece mesmo. Contexto que não favorece mesmo. Aí vocês vão falar, ai, Thiago, você já está dando desculpa? Não, cara. É que eu tô prevendo que o Atlético vai ter que se superar, cara. O grupo é acessível? O grupo é acessível. Poderia ser muito mais complicado? Poderia ser muito mais complicado. Mas o Atlético vai ter que se superar, cara. Não vai ser fácil, não. Esquece isso. Esquece isso. Já tô avisando aqui. Futebol não tem mais isso de ser fácil, não, cara. Se o Atlético sair goleando, vai ser uma surpresa, mas futebol não tem isso de, ai, esse jogo aqui vai ser numa tranquilidade do cacete. Não existe mais isso no jogo. É o que eu trago pra vocês, seja Campeonato Paranaense, Sul-Americana, Copa do Brasil ou Brasileiro. Futebol, cara, mudou, o futebol evoluiu, o futebol se equilibrou. E você vai tentar tirar o máximo de conforto do seu adversário, você vai tentar piorar o máximo contexto do seu adversário, situação do seu adversário, para você ganhar, pô. Então não tem nada de errado quem tenta manipular o contexto, mas o Atlético saiba que não vai ser recebido com flores e carinho, não. Então, além de defesa fechada, eu acho que o contexto externo vai ser muito complicado. E o número um é óbvio, né? Acho que o número um ninguém vai querer debater aqui, que é a questão dos deslocamentos. Você jogar no Equador para enfrentar o Alcaraz, na Venezuela e no Peru, acho que são três países que são mais difíceis de chegar na América do Sul, assim. São três países que não é o Uruguai aqui do ladinho, não é uma Argentina, não é um Chile, é longe, cara. É viagem que cansa, é altitude, ah, não é a maior altitude do mundo, mas é uma altitudezinha. É uma falta de arzinho que aparece ali. Sabe, então acho que a gente precisa entender toda a situação do Covid. Um jogador importante pode ficar fora por causa do Covid, pô. Quando você se predispõe a jogar uma competição internacional com tudo que está acontecendo no universo, você tem que estar preparado para perder jogador por causa do Covid. Sabe? Então, essa temporada vai ser complicadíssima em relação a essa questão do calendário, cara. Vai ser muito complicada você. Pô, achar que vai ter moleza. Não vai ter moleza. Não vai ter moleza. O Caduzinho tá aqui pra falar. Caduzinho tá aqui. Caduzinho tá aqui, cara. Tá aqui. Sei lá. Então, eu acho que o Atlético, como eu falei, pegou um grupo fácil, mas essa questão do deslocamento pode ser bem complicada. E vai ser uma temporada pior que a temporada passada, cara. Nessa questão de um time viajar, outro time viajar. Acho que vão ser 6 semanas seguidas de Sul-Americana. Então vai ser 6 semanas de sanduíche.
jogo final de semana sul-americana, jogo final de semana sul-americana, jogo final de semana sul-americana. Ainda tem Copa do Brasil para aparecer aí, tem Campeonato Brasileiro, tem Campeonato Paranaense. Então, a temporada em algum momento vai atropelar todos os conceitos que uma temporada de futebol deveria ter. Tempo para treinar, tempo para regenerar. Isso não existe. E viagens longas se atrapalham mais ainda, né? Porque o tempo que você fica no avião, ainda não inventaram um treino no avião, né? Então, é isso que eu queria trazer para vocês. Que vamos ter dificuldade sim. O grupo é um grupo menos hypado, mas é um grupo que vai dar uma complicadinha. Tenho certeza que vai dar uma complicadinha, beleza, rapaziada? É isso, amanhã eu volto, faço live, não sei se vai ser de manhã ou à noite, mas enfim, farei live, beleza? Tamo junto, Anaju.